E aí, meu povo, bom dia, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Comigo tá tudo ótimo, graças a Deus, né? E hoje, segunda-feira, estamos na lida já, ó. Tô aqui mais meu amigo Nael. E aí, pessoal? Nael Colatino aí do canal Nael Colatino Sorriso. A gente tá indo agora em Bom Conselho, né? É, na cidade. Tô pesquisando uma fritadeira elétrica industrial para reabrir o negócio de salgadinho de bananas, né? Começar com tudo amanhã já. E eu já tava com vontade de comprar e tudo. Aí agora, junto com essa bolsa que a minha família me deu, para recomeçar com o pé direito e tudo, vou continuar também os salgadinhos, no caso, e a horta que já tá lá. Aí é mais uma fonte de renda. Mas para isso tem que pegar o material bom para trabalhar, no caso, que a gente fazia no fogão a gás. Mas o fogão a gás o fogo é fraco ainda e demora demais. Demora demais para esquentar o óleo e tudo. Aí com a fritadeira normal, industrial mesmo, mas é baratinho, é cerca de R$200 mais ou menos. Uma moça que já disse que encontra em Garanhuns, bem mais barato. E a gente não encontrar em Bom Conselho, daí em Garanhuns, né? Se a gente não encontrar em Bom Conselho, mas eu tenho quase certeza que não, porque o cara que eu perguntei disse que não tinha, né? Aí é a mesma coisa com o combustível da viagem, né? Porque comprar em Bom Conselho, que às vezes sai mais caro. Aí a gente tá indo lá. Resolvi fazer o vídeo pra vocês, beleza? Então é isso aí hoje, com o pé direito, segunda-feira, começando a lida aqui. Vamos arrochar, fazer salgadinho de banana, entregar pra todo o Brasil, se assim o nosso bom Deus permitir. É isso aí, Nael. É isso aí, pessoal. Já começo, não quer aprovou no vídeo? Bom demais. Quem gostou foi Arnaldo também. Meu pai gostou Arnaldo, muito. Arnaldo, oxa, aqui é bom, viu? Padre Marcelino, Matejano, todo mundo aprovou, todo mundo. Eu achei melhor do que a batatinha. É, quem come não quer batatinha frita mais não. Então é isso aí, sabor da terra vai começar com tudo de novo agora, beleza? Simbora, vou girar a câmera aqui e mostrar um pouco da estrada pra vocês. Pessoal, um pouco da estrada aqui, ó. Tá no momento estiado, né? Mas tá bem nublado pra chuva. E estamos indo lá agora, estamos chegando na entrada da pista, né? Da principal, da PE218. A gente tá na pista de acesso à Rainha Isabel, onde a gente mora, o distrito Rainha Isabel. Ó, campo de pedra, né? É, eu já mostrei uma vez. Ali tem a caverna, uma antiga caverna que sai do outro lado dessa serra. Mas não sai mais não, hoje ela perdeu a abertura principal. Então, estamos indo lá, pessoal, agora, viu? Vou mostrar um pouco pra vocês, vou passando em Bom Conselho, né? Isso aí, simbora, vamos na lida. Vamos direto pra Garanhuns, né, que é a certeza, lá encontra. É. Encontro de certeza. Simbora. Deixa eu mostrar aqui a outra pista pra vocês. É, vamos pegar a principal agora. Essa, né? Aí, é a principal ali, ó. É. Mostra aí a pessoa chegada. Entrada aqui. Aí, Bom Conselho e Palmeiras dos Índios. Bom Conselho subindo, vamos se ligar em uns, ó, tá vendo? É. Palmeiras dos Índios, Alagoas descendo. Os vaqueiros aí, ó. Testado e aprovado. E vamos embora agora. Depois eu mostro mais pra vocês. Pessoal, chegando em casa, ó. Não tive tempo de filmar para vocês, né, no comércio, foi correria. E não precisei ir em Garanhuns também. Encontrei em Bom Conselho mesmo. Esse fogãozinho aqui, ó, industrial. É a mesma forma da fritadeira. Ele pega duas vasilhas, né? Grande. Uma potência boa, que o cara falou lá que é fritadeira. Tinha a fritadeira também, mas era mais caro e era menor. Aí eu peguei esse aqui para fazer, no caso, né? Aqui eu tenho as duas bandejinhas para pegar, né? Duas coisinhas aqui de fritura, para pegar fritura, no caso. E uma latinha que fica aqui embaixo desse fogão aqui, um suporte, né? Aí tá aqui em casa já, cheguei agora. O maior já foi, né? Aqui a vasilha de alumínio para fritura, no caso, né? Uma vasilha baratinha de alumínio, só para fritar mesmo. Foi duas, no caso. Aqui tá o fatiador, que o meu outro tinha quebrado. Deixa eu ver se eu consigo esse aqui. Ficou mão só, é ruim de abrir, mas a gente consegue. Eu procurei lá um tripé dos grandes hoje, não tinha lá em Bom Conselho, para falar. Ó, tem tudo aqui. Baratinho isso aqui, na loja de R$3 encontrei lá, viu? Tem várias coisinhas aqui, ó. Vários tipos
prateador de legumes. Você pode comprar, pode tirar aqui, retirar e colocar o que você quiser, beleza? Colocar aqui em cima também. Aqui é um banquinho para a gente colocar um balde em cima, um suporte. Vai na loja de 3 reais também, só que não é 3, né? Aí, aqui ó. Isso aqui você encontra tudo em loja de 3 reais, pessoal, baratinho e econômico. Então a coisinha é um pouquinho mais de 3, mas é legal. Aqui ó, 12 reais, por exemplo, um bichinho dessa aqui ó. Porque aquela de plástico que eu tinha, ela tava... escorregador múltiplo, escorredor no caso. Aquela de plástico, ela tava engiando, né? Aí eu comprei esse tambor para colocar no caso, né? Ou eles armazenar depois de fritado e escorrido no caso. Aí também esses tapetes aqui que tava precisando. Os tapetes é 2 reais cada um lá, viu? Surpreendi. E esses panos aqui de chão, que é 3 por 2 reais, se não me engano. Acho que foi assim, não tem um negócio não aqui. Um abridor. Ah, ficou sem preciso. E um corredorzinho de prata aqui, que eu tava precisando comprar. Comprei também. Tudo baratinho. Loja de 3 reais, você encontra tudo isso aqui. Então, vou dar uma organizada aqui agora, na cozinha. Amanhã já começo. Começo fabricado novo. Junto comigo, meu, que bom você que vem pra me ajudar na fabricação. Vamos trabalhar de noite, se Deus quiser, pra gente começar a entregar com força. Aí, beleza? O menino do gás vai trazer neste tanto um gás. Vou mostrar aqui pra vocês como que tá o dia hoje por aqui, né? Show de bola, ó, pessoal. A paisagem pra baixo. Dia de sol. Diferente de ontem, tava chovendo, viu? Sul do vizinho ali. E aí, Damião? Daqui a pouco. A correria foi grande hoje. Olha, Damião, sertanejo ali, ó. Deu um alô aí! E é isso aí. Vamos esperar o cabo chegar aí agora. O rapaz do gás aí. Não é isso aí, Zé? Trabalhar, se Deus quiser. Logo, logo a gente tá fornecendo de novo a melhor batatinha. É melhor do que batatinha, vocês vão ver. Chips da região. Sabor da terra, Rainha Isabel. Né? Ó, o Duque ali não tá dormindo, não é? Duque! Tá esperto, meu guarda-costa? Pronto, vou ligar pro rapaz agora do gás. Quando chegar e tiver tudo organizadinho ali, eu mostro pra vocês, beleza? Lavar tudo, né? Lavar tudo e é isso aí. Simbora. A semana chega tá roxa, pessoal, depois da chuva. Escura. Tudo lindo. Outra coisa, pessoal, que eu não esqueci de dizer a vocês, que também não poderia faltar, é o óleo, né? Esse óleo soja aqui, eu comprei uma caixa. Deixa eu ver quantas. Tem 20 embalagens. E saiu no preço de 150 reais. Saiu bem em conta, né? Porque se fosse comprar uma, ela tá quase 10. Um bichinho dessa aqui, no tamanho 9 e pouco. Vai ser bem mais em conta, né? Já pega uma economia. Então tá aqui, depois eu vou guardar, ó. A credinha aqui. Ó. Coloca lá no armário. Guardar, né? E é isso aí. Daqui a pouco o rapaz chegar aqui, tiver tudo montado, fritão e tudo, eu vou mostrar pra vocês, beleza? Pessoal, foi instalado já aqui, ó. Fogão. Aquela mangueirinha que veio não deu certo. Teve que comprar outra. Porque ficou vazando o botijão. O botijão tá ali embaixo, né? Vou abrir aqui e testar, né? Já tá pegando, pessoal, porque não dá pra ver, é transparente a chama. Eu ia morrer aqui, ó, testando. Pega um panela dessa aí pra testar aqui. Uma panela dessa que eu comprei pra testar aqui. Ó. Outra boca aqui também. É, um fogãozinho com duas bocas, só industrial no caso, né? Olha, pessoal. Cabe certinho. Panelinha areada já. Acho que agora dá pra ver a cor da chama. Dá, tá vendo? Então é isso aí, ó. Deixa eu desligar aqui, né? Gastar caro, ninguém é doido.
Então, pessoal, o vídeo de hoje foi esse. Se você gostou, deixa seu joinha, se inscreve no canal, compartilha esse vídeo e até amanhã, se Deus quiser, beleza?